Porque eu vou levar vocês junto comigo pra gente fazer o almoço de hoje, tá? Hoje é sábado e, gente, eu tô com uma vontade de comer feijão preto com calabresa. Ai, tô muito de vontade. Aí ontem a gente foi no mercado, compramos as coisas. Se você não assistiu o vlog de ontem, vai lá assistir. E se você também não tá inscrito aqui no canal, já vai se inscrevendo, deixando o seu like. Já deixa o like agora pra você não esquecer de deixar o like lá no final, tá? Então já... curte agora esse vídeo pra mim, deixa um comentário aqui embaixo, tá? Hoje vamos começar mais um Bru na Cozinha. Ai, que comida, né? Parece que eu tô falando Bru na Cozinha ou Bru na Cozinha. Combina. Ai, louca. Aí, gente, eu já, vocês viram aí no comecinho do vídeo que eu já deixei o feijão de molho. Já tá aqui, ó, de molinho, feijão, né? Tem que deixar bastante tempo, eu acho, de molho. Não sei, eu vou na intuição. Aí já fiz aqui, deixar um pouquinho de molho e eu vou começar já fazendo esse almoço, acho que agora são 10 e pouca da manhã, mas quando for umas 11 por aí eu já coloco o feijão pra cozinhar, porque o Gabriel hoje é loja, né, e aí eu já vou cozinhar esse feijão. O que eu ia falar? Ah, aí eu vou fazer um arrozinho, acho que já tem arroz pronto, deixa eu ver. Vou ter que fazer, já foi tudo ontem. Fazer arroz e vou fazer uma couve refogadinha que eu amo. E é isso aí, eu vou levar vocês junto comigo nessa, gente. Essa noite, gente, choveu demais. Uma ventania, raio, trovão, tudo que tinha direito. E a gente até levantou, era umas 2 horas da manhã quando começou essa chuva, parecia... O vento tava tão forte que a chuva batia muito forte no vidro que parecia que ia quebrar. Aí o Gabriel saiu aqui na sacada pra ver como é que tava, porque a gente deixou o carro bem embaixo de uma árvore. Deu um medo daquela árvore cair em cima do carro, mas muito forte o vento, gente. Que isso, fui dormir, já era quase 5 horas da manhã a hora que eu fui praticamente dormir, porque foi, olha, loucura. Ficamos preocupados. Mas é isso, agora
Bora cozinhar, né, gente? Bora fazer aí a vida de dona de casa. Bom, gente, vamos fazer o arroz agora. Eu tô aqui, ó, descascando o alho. E eu adoro triturar isso tudo aqui, ó, nesse negócio. Esse negócio aqui é perfeito, ó. Você coloca tudo aqui dentro e depois só puxar a cordinha. Vou colocar já, fazer bastante, porque aí eu já coloco no arroz e no feijão, né? Bora lá, descascar esse alho e cortar essa cebola. Olha só, gente, que belezura pra triturar. Tcharam! Perfeito, né? Agora é só colocar um pouquinho no arroz e um pouco no feijão. Agora vamos lavar o arroz. Eu sempre faço 2 xícaras, gente, de arroz. Dá a quantidade certinha pra mim e pro Gabriel. Adiciona sal, né, Brasil? Gente, eu já coloco sal ali mesmo no negócio, que depois eu não esqueço. Senão, eu sempre esqueço de colocar sal no arroz. Vamos fazer o fiozinho só de óleo. Aí, ó. Aí eu já pego daqui, ó. Um pouquinho de alho e cebola. Gente, nunca desperdice o arroz, ó. Passa a mão aqui até tirar todos os grãozinhos. Não desperdice. Agora deu aquela fritadinha no arroz. Isso aqui é o segredo para ficar soltinho. E agora é só adicionar água. Gente, já coloquei o arroz no fogo e agora vamos fazer o feijão. Ó, já tá essa aguinha escura aqui. É só escorrer essa água aqui. Vamos lá. Agora eu vou escorrer aqui essa água. Vou lavar o feijão. E adicionar na panela de pressão agora. Gente, essa cozinha aqui é muito pequenininha. Não tem nem onde colocar você. Mas tá bom, a gente vai se virando. Ó, vou colocar o feijão aqui. Opa. Não vamos desperdiçar feijão, né? Tá caro. E agora, completar com água. Feijão aqui na panela, eu cubro uns 2, 3 dedinhos acima do feijão. E agora é só tampar e levar pra... Pô,
enquanto o feijão tá ali pegando pressão, eu já vou ir cortando a calabresa. Deixa eu pegar a calabresa aqui, já vou ir cortando uma. O arroz também já tá aqui, deixar ele um pouquinho aberto assim, ó, pra ele dar aquela cozinhadinha e não cair água no fogão. Já tô aprendendo isso, né? Porque é só tomando que a gente aprende, né? Sempre deixava tampado totalmente e aí sempre borbulhava, caía água tudo no fogão. Agora eu aprendi, quando tá muito borbulhando, crescendo muito, eu tiro um pouquinho a tampa. Bora lá cortar isso daqui. Agora eu vou cortar a couve, que eu vou fazer uma couve refogadinha, sabe? Ai, eu amo couve, gente. Amo demais, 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 demais. Gente, tá pronto, ó, nosso feijãozinho com calabresa, arroz que eu já tirei pra colocar aqui no prato e a couve refogada. O Gabriel quis colocar uma carne também pra ele na air fry. Agora a gente vai colocar, servir, vamos lá. Olha, gente, que lindo o pratinho de feijoada, uma feijoada só com calabresa. Chegou do treino na hora certa. E aí, amor, qual nota? Que nota você dá? 10. 10? Ficou bom? Ótimo. E o feijão cozinhou? Uhum. Ficou molinho? Ficou. Então agora é minha vez de experimentar, gente. Deixa eu comer. Aqui. Vamos comer hoje sentado no sofá. Deixa eu pegar aqui. Ai, eu adoro, gente, couve. Eu amo couve. O feijão, o arroz ficou meio duro, amor? Perfeito. Nota 10. O sal ficou perfeito, no ponto certinho, né, amor? Ótimo. Gostei. Vou almoçar, depois eu volto aqui. Finalizei o almoço, vocês acompanharam aí comigo, tava muito bom, a gente acabou de comer, eu me troquei e fui lá levar o Gabriel no hotel e, gente, ai, ficou muito gostoso o nosso almoço de hoje. Eu não filmei pra vocês eu fazendo a calabresa, né, porque meu celular encheu a memória, daí eu não conseguia gravar mais, mas eu fiz basicamente, cortei ela em rodelinhas. Aí eu dei uma grelhadinha nela ali com um pouquinho de óleo, um pouquinho de alho também. Aí dei aquela douradinha nela e eu coloquei dentro da panela de pressão. Voltei mais uns 5 minutinhos pra pressão. E aí ficou pronto nosso feijãozinho. Aí eu coloquei um pouquinho só de sal, porque a calabresa já é salgada, né? E a couve eu fiz a mesma coisa. Eu cortei a couve em tirinhas. Aí eu coloquei um pouquinho de azeite na frigideira. Alho trituradinho, dei aquela douradinha no alho e depois coloquei ali a couve até ela tá aquela refogadinha e ficou maravilhosa, gente. Amei o nosso almoço de hoje, muito gostoso. E agora comer uma laranja, né? Porque depois da feijoada se chupa uma laranja. Agora eu vou comer uma laranja. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar aí nosso almoço de hoje. Não esquece de deixar o seu like, se inscrever aqui no canal, tá? Um big beijo pra vocês e até o próximo vídeo. Tchau!